Fala pessoal, eu sou o professor Hugo Moreira e nesse vídeo eu vou deixar para vocês um modelo da carta de obtenção de novo emprego para o empregado seja dispensado do cumprimento do aviso prévio na empresa anterior. Mas antes eu peço para que vocês se inscrevam no meu canal, que conheçam o meu portal de cursos e treinamentos, keeptreinamentos.com.br e me sigam no Instagram, @keeptreinamentos. Pessoal, lembrando o seguinte, essa carta só funciona quando o empregado ele foi avisado que será mandado embora e que passará a cumprir aviso prévio, tá? E aí ele vai utilizar essa carta para se isentar desse cumprimento de aviso. Não funciona se for o empregado dando aviso prévio para a empresa. É importante destacar isso. Só se a empresa estiver demitindo o empregado, tá bom? Nesse caso, pessoal, o empregado ele tem que pedir para a nova empresa que vai ou contratar fazer uma declaração. E aqui está o modelo dessa declaração. Então, a empresa Alfa Comércio Limitada, que é a nova empresa do empregado, estabelecida na cidade, no meu exemplo é a minha cidade, que é de Goiânia, inscrita no CNPJ número tal, por meio de seu representante legal e sócio administrador, nesse exemplo, João Maria. Aí aqui os dados dele, residente domiciliado na cidade de Goiânia, inscrito no CPF número tal, declara que Ronaldo Nazaro, que é o empregado em questão, inscrito no CPF número tal, será contratado por essa empresa no dia tal de fevereiro de 2023, por exemplo, no cargo de vendedor. Por ser verdade e para que sirva como documento legal, firmo a presente declaração. E aqui o João Maria, sócio administrador, assina. Aí o João Maria assina essa declaração, entrega para o Ronaldo entregar para a empresa anterior dele, a qual ele está cumprindo o aviso prévio. E com isso ele ficará isento de cumprir esse aviso prévio. Certo? Lembrando que eu vou deixar esse texto aqui nos comentários abaixo. Se gostaram desse vídeo, curtam, comentem e compartilhem. Um forte abraço. E até a próxima!